também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Comparou? Negociou? Comprou na Todimo. Os melhores produtos com condições exclusivas. Venha negociar com a gente. Piso 62 por 62 extra R$29,90. Cooktop Nox 5 queimadores R$1.299,90. Embutido de LED 24 watts R$42,90. Parafusadeira furadeira Bosch R$399,90. Kit Deca Monte Carlo pronto para instalar R$1.269,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Não perca! Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. Compre, acredite que vai ganhar e eu vou comprar de novo. Compre que vale a pena e tu ganha. Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 5 mil. No segundo, 10 mil. No terceiro, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, um Renault Captur Turbo 0 km, mais R$10.000. Isso mesmo, um Captur mais 10 mil. MS Cap, ajude e concorra. Adalbertão, essa tinta aqui, ó. Essa mesmo, Mirandinha. Cabelos ao vento. Cabelos ao vento. Miranda, acorda, homem. Acorda, Mirandinha. Tinta para piso, Velo Piso, lata 18 litros a partir de R$209,90. Textura e grafiato, caixa 20 quilos, várias cores, a pronta entrega a partir de R$84,90. Casa das Cores, casa com seu estilo, com seu jeito, casa com você. Salve, salve, meus amigos! RCN Esportes no ar e vamos direto conhecer uma... Oh, rapaz, a Raira, preparadora de goleiros aqui em Três Lagoas. Roda a matéria. Essa é Raira Priscila Freitas, uma jovem três-lagoense apaixonada pela posição de goleiros. Mas por que essa função? O goleiro é o único jogador de uma equipe de futebol que pode tocar a bola com as mãos com o jogo rolando. É ele em que joga a bola para fora da área em um escanteio e orienta a barreira na hora de uma cobrança de falta, por exemplo. A posição mais solitária do futebol, onde o atleta pode sair como herói ou vilão. E foi nessa função que a Raira se consagrou campeã jogando futsal. Mas explica pra gente essa paixão em ser goleiro. É, ou ele pode ser herói ou pode ser vilão. Uma partida ele tá pegando muita bola, mas um vacilo dele já era. A culpa vem toda em cima do goleiro. Porque o goleiro tomou o gol ou ele tomou um frango. E sempre a culpa é do goleiro. Apaixonada pela posição no futebol, que Raira montou uma escolinha para crianças e adolescentes de preparadoras de goleiros. Ah, lá eu trabalho mais o ensinamento, né, que é o ensino básico para eles aprenderem. Primeiro eu tô ensinando eles o que é ser um goleiro, né, que é o passo mais importante. Os pequenininhos eu trabalho com eles a parte lúdica, né, que eles aprendem fazendo um treinamento de goleiro, mas brincando. Os maiores eles já passam mais os trabalhos de gesto técnico para eles venham desenvolvendo e hoje eles estão aí. Hoje a escolinha da Raira conta com 17 alunos e já vem colhendo frutos. Hugo, de 15 anos, foi participar de uma seletiva no time de Jaraguá, em Santa Catarina. Tem um goleiro agora que está no Jaraguá, está fazendo uma avaliação com a parceria com a cidade de Nova Independência, que ele foi para lá. Ele ia até participar aqui, né, que ele está voltando, que é o Hugo. O Hugo começou desde pequeno comigo, a Isa começou comigo com 9 anos. E agora vem esses outros que eles começaram do zero e hoje eles estão com uma crescente bem bacana, assim, uma evolução. Mesmo com grandes craques, os goleiros também têm seu destaque e conseguem escrever uma história de sucesso. Marcos no Palmeiras, Rogério Ceni no São Paulo, Cássio no Corinthians e o Taffarel pela Seleção Brasileira, e entre outros. Referência para estes meninos e meninas. Veja a história do Miguel de apenas 11 anos. Ele não se adaptou no ataque e foi pro gol, onde se encontrou no futebol. Porque desde que eu comecei a treinar no Popó, eu comecei a visionar os goleiros e tal. Aí foi nesse dia que eu falei pra minha tia: tia, eu quero ser goleiro. Aí eu ganhei uma luva nova dela e uma bola. Aí eu comecei a treinar, e quando eu comecei a treinar no Pedrinho,
foi quando eu conheci a Raira. E eu comecei a treinar com ela e aprendi muitas coisas novas. E eu virei um goleiro, agora, profissional. Mas agora você tá feliz nessa nova posição? Porque você tava lá na frente fazendo o gol, agora você vai defender o gol. Sim, eu tô muito feliz com essa nova posição. E eu nunca mais vou mudar, vou ser goleiro para sempre. Vale lembrar que a preparação de um goleiro é cansativo e exaustivo, e machuca. Mesmo assim, essas crianças apaixonadas pelo futebol buscam brilhar no esporte na função de goleiro. A Isabelle Santana, de 14 anos, fã do goleiro Cássio do Corinthians, foi mais uma que não se sentiu bem jogando na linha e foi debaixo das traves que sua estrela brilha. Porque eu percebi que, tipo, eu não gostava, sabe? Não era algo que eu me sentia bem. Aí eu testei jogar no gol e foi aí que eu conheci a Raira. Aí depois disso eu não consegui mudar mais. Tipo, é algo que eu gosto de verdade, sabe? Mas o goleiro é uma profissão muito ingrata. Tá preparado não só pra levar bolada, mas carregar o fardo, que ele carrega o time. Cara, é realmente muito difícil, mas, tipo, quem gosta mesmo de ser goleiro consegue, sabe? Consegue cuidar disso. Sucesso para a Raira e parabéns aos meninos. Bora conferir como foi Atlético Paranaense e Palmeiras. O Furacão derrotou o Verdão, atual bicampeão, por 1 a 0 na Arena da Baixada em Curitiba. Foi a primeira derrota dos paulistas nesta edição da competição. Com grande atuação, o Atlético travou o Verdão na primeira etapa e marcou com o Alex Santana. A missão dos anfitriões ganhou contornos dramáticos a partir dos 25 minutos. Com a expulsão do volante Hugo Moura, que esperou a marcação de uma falta e colocou a mão na bola, recebendo o segundo cartão amarelo. 3 minutos depois, Felipão levou o vermelho por reclamação. Palmeiras subiu as linhas e apertou o Atlético, que segurou a vantagem até o apito final. O rubro-negro paranaense, que busca retornar à final da maior torneio do continente após 17 anos, tem a vantagem do empate na partida de volta, na próxima terça-feira, às 21h30, no horário de Brasília, no Allianz Parque, em São Paulo. Apoio Hospital Auxiliadora. 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. NS Cap. Acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade.